Bem sabes que o que eu queria era achar um coração novo. Sem experiência. Sem saber. E educá-lo eu. Isso sim que é fatuidade. Quem é ele? É um homem funesto. Funesto? Porquê? Não tem alma. Maria e Fanny. Toda aos profetas. Não são o meu género. Se nos apaixonássemos. Tu apaixonado? Não eras um cético? Não tens um coração como o baú do meu quarto, curiaço e vazio? Sabes, José Augusto, é mau ser patife duas vezes. Achas que não posso amar Fanny? Pois vou despertar nela um imenso amor. Não cases. És matá-la. Matá-la eu? Se amo? O céu não se fez para os pardais, por muito alto que voem. Dá para mim tens inveja do José Augusto. Se ele a merece ou não, isso é outra coisa. Fui expulso do paraíso. Olá, lila, lela. Que meu irmão já foi.